Voltei, tia. Ótimo. Espera aí, rapidinho. Oi, Sofia. Aonde? Eu tô terminando. Tá onde? Eu tô terminando já de copiar essa. Tá ótimo. Legalzinho, você tá onde? Miguel? Tia, já acabei. Ótimo. É, Miguel, você está onde? Em cima do quatro. Ah, tá. É, Eric terminou, né? Já acabei, tio. Ótimo. Vou esperar só mais um pouquinho para quem não terminou, para a gente passar para o sexto, tá?
Vou botar vocês aí, porque dá. Tia, você pode aumentar um pouquinho a tela? Espera aí, só um instantinho. Tia, espera um pouco, eu ainda tô lá em cima. Eu tô copiando, tia. Você pode subir. Aí, tá bom? Pessoal que está copiando ainda, vamos acelerar um pouquinho, tá? Senão não vai dar tempo da gente ir pro livro ainda, tá bom? Então, quem não terminou, acelera aí um pouquinho. Não, meu anjo, estou falando que quem não terminou de copiar ainda, para acelerar um pouquinho, porque senão não vai dar tempo da gente fazer o livro, tá? Espera aí só um instantinho. Oi, Miguelzinho, pode falar. Ô tia, mas a gente vai aprender no livro, só que eu botei aqui já o número 5, aí eu vou ter que botar a resposta do número 5, botar tudo aqui no R de resposta. É, fala de novo, tia, não te ouvi direito. É pra botar no R de resposta do 5 também? Sim, no 5 também.
Você já está no 5? Já. Ótimo. É, a Sofia está onde, Sofia? Eu tô indo para 5, tô no R de resposta. Ah, você está indo para o 5? Sim. Tá, então vou colocar 6, tá? Deixa eu só diminuir esses aqui. Oi. Mais para cima. Posso. Tá bom? Tia, já acabei a letra 6. Ótimo, Tina. Você já tá aí, tá? Quem não copiou ainda, você já tá aí. Terminei o 6. Ótimo, meu amor. Oi, só até o 7, tá? Só falta mais um. Isso, só falta mais um.
Caiu aqui, pessoal. Vou botar de novo. Ó, vou botar a última aí, tá? Espera mais um pouco, tia, que eu ainda tô na 5. Tá, então, vou só botar a 7 e aí eu espero. Ó, então a última questão tá aí, tá? Terminei de copiar, que aí a gente vai para o livro. Ok. Oi. Pode falar, Miguel. Eu só tava vendo se o fone tava funcionando, por causa que eu não tava escutando direito. Ai, Outra. oi, Érico, pode falar? Tia, vai ter o segundo intervalo? Vou dar daqui a pouquinho, tá? Todo mundo terminou? Tá todo mundo copiando? Ainda não, que eu tô aqui na 6. Tá ótimo. Mateuzinho terminou a 7? Ótimo. Eric terminou a 7? Não, tia. Tá. Valentina, onde você tá, Tina? Tia, eu tô no momento. Ah, não? Tá bom, meu amor. Já colocou agora, pode copiar, tá? Não precisa copiar com pressa, não. Aqui, meu filho, bota o R de resposta.
Valentina, fala de novo, que a tia não te ouviu. Onde você está? Eu tô no Momentos. Ah, sim. E Sofia? Também, tia. Ó. Sofia está copiando, Miguel está copiando. Tô. Ótimo. Tia, eu acabei, só precisei de duas linhas. Caramba, arrasou na letra, hein? Sim, eu já tô indo pra sede. Muito bem, Miguel. Vai. Eu já acabei a sede. Muito bem, Eric. Quem for terminando tudo, me avisa. Eric e Matheus já terminaram. Valentina terminou. Sofia. Tchau.
Sofia, Valentina, onde vocês estão? Tia, eu já acabei. Ótimo. Sossô. Eu tô no prazer. Ótimo. Vou fazer o seguinte, então, vou parar o segundo intervalinho e quem não terminou, termina de copiar, tá? Para quando a gente voltar, a gente já ir para o livro, tá? Então, quem não terminou de copiar, termina de copiar nesse intervalinho, ok? Até daqui a pouco, então. Não esqueça, hein?